Buenos días, compañeras y compañeros. Bienvenidas y bienvenidos a este foro de social de educación popular. Para a gente é motivo de muita alegria, né, iniciar esse Fórum Social Mundial, né, com um Fórum Social da Educação Popular. Né, a gente acredita que é muito simbólico, né, e tem muito, muito peso, né, a gente iniciar um Fórum Social discutindo a questão da educação popular. Né. E a temática que a gente elegeu aqui para esse Fórum Social de Educação Popular foi discutir a relação entre educação popular e universidade. Né. Como é que se, né, por que que se chegou a esse tema, né, para esse momento? Justamente porque vem crescendo um debate, importante que isso cresça cada vez mais, né, sobre a questão, né, sobre o papel da universidade, né, como aquela que historicamente, né, se chamou para si, né, o papel de detentora ou aquela que outorga, né, o conhecimento que é produzido na sociedade, né, e cada vez mais a gente tem visto o quanto de conhecimento, isso historicamente aconteceu, mas pouco era reconhecido, o conhecimento que vem sendo produzido pelas práticas populares. Então, o objetivo desse fórum é que a gente possa fazer essa discussão, né, como é que a universidade ela vem, né, dialogando, ela vem compondo ou não vem compondo o que é necessário fazer para que o conhecimento acadêmico, né, dialogue e produza, né, mais conhecimento a partir das práticas populares, e como que as práticas populares, né, como saber produzido pelos movimentos sociais, né, pelos movimentos artísticos, como que isso, né, deve, como poderia estar adentrando cada vez mais nesse espaço da universidade. Então, esse é o desafio que a gente se coloca, né, nesse Fórum Social aqui da Educação Popular. Para isso, a gente montou aqui uma mesa, né, a gente buscou trazer aqui pessoas que têm pensado sobre essa questão, e não só pensado, mas também têm produzido experiências, né, que têm feito esse diálogo entre o saber acadêmico e o saber popular. Né? Então, a nossa mesa aqui ela é composta por pessoas que estão em universidades, naquele modelo tradicional de universidade que a gente conhece, né? Pessoas que estão produzindo, né, uma outra forma, né, de universidade, que é uma universidade tradicional, mas dentro dessa universidade tradicional tem produzido outras práticas para que essa universidade se renove. Trouxemos também pessoas que têm modelos de universidade alternativos, né, que não são esses os modelos que a gente conhece tradicionalmente, e também pessoas que não se intitulam, né, como instituições que são universidades, mas que produzem conhecimento tanto quanto estão quanto à universidade, e que também o conhecimento que é produzido dialoga e compõe com a própria universidade. Então, para falar agora aqui nessa parte da manhã, né, e depois a gente vai abrir para um diálogo, a gente chama, né, o professor Boaventura de Souza Santos, que faz parte do Centro de Estudos Sociais da Universidade de Coimbra. Chamamos também o professor Naomar Almeida Filho, reitor da Universidade Federal do Sul da Bahia, Brasil. Chamamos Lia del Carmen Córdoba Garrido, da Universidade de Los Pueblos, Colômbia. Cláudia Rose, do Museu da Maré, Rio de Janeiro, Brasil. E Alejandro Vera Jiménez, da Universidade Autônoma Morelis, México. Bom, antes da gente fazer aqui a apresentação, né, a conversa que a gente vai fazer, a gente quer chamar duas pessoas que são muito especiais aqui e que foram imprescindíveis para a organização desse encontro. Né? Gostaríamos de chamar o Mauri Cruz, que faz parte da organização do Fórum Social Mundial, e o presidente da Câmara, vereador e presidente da Câmara, né, o senhor Cássio Trogildo, que a gente já agradece aqui pela acolhida, pela possibilidade da gente realizar esse encontro nesse espaço.